de paraquedas no meu canal, eu sou Moraes, nós estamos aonde? No Castelo de São Jorge. Vamos passear juntos, até já! Nós estamos aqui no Castelo de São Jorge, recebemos um folheto também, um folheto super grande. Vamos passear por tudo isso aqui, vamos percorrer toda essa parte do castelo e vamos aproveitar o passeio aqui. Vamos lá, continuar o nosso passeio aqui no Castelo de São Jorge. Vamos lá, até já. Já estamos aqui quase a chegar no Castelo de São Jorge. A câmera deve estar trepidar um pouco. São muitas subidas. Mas a gente, devagar, vai chegar lá. Vamos lá continuar a nossa caminhada até o Castelo de São Jorge. Vamos lá, até já. Nós estamos aqui no Castelo de São Jorge, recebemos um folheto também, um folheto super grande. Vamos passear por tudo isso aqui, vamos percorrer toda essa parte do castelo e vamos aproveitar o passeio aqui. Vamos lá, continuar o nosso passeio aqui no Castelo de São Jorge. Vamos lá, até já. Toda a parte do castelo tem mesmo uma grande vista para toda Lisboa, olha, espetáculo. Temos até um artista aqui fazendo um desenho. Bem bacana. Aqui mais um canhão. Lá ao fundo está a ponte 25 de abril. Mais ali embaixo, Terreiro do Passo. Thank you.
E ali é o fundo da Catedral da Sé. De todos os cantos aqui de cima do castelo, a gente tem uma visão da Baixa de Lisboa. Vamos lá continuar aqui o nosso passeio. Esse aqui é um painel em azulejo do miradouro do Castelo de São Jorge. Dá pra se ver toda a parte da Baixa, né? Olha, até o Marquês de Pombal, a Avenida Liberdade, Igreja São Domingos, Teatro Maria, por aí vai, olha. Minas do Carmo, Padrão, Basílica da Estrela. Vamos lá continuar aqui. Essa aqui também são ainda as ruínas, né? Isso aqui mesmo tudo em pedra, por isso que vai trepidar um pouco. E tem muita gente hoje. Isso aqui é uma parte do forte, olha, vai. Ainda tem algumas ruínas aqui. Canhão. Agora dá pra ver bem. Com toda. Esse aqui ainda bem. Tá bem conservado. Também tem uma vista, olha. Fantástica. Vamos agora ver. Continuar aqui à frente. Isso aqui também são as arcadas do Jardim Romântico. Ainda restaram, né? Aqui do castelo. Também com o terremoto de 1755, foi tudo abaixo, né? Foi tudo agora. Alguma coisa foi reconstruída para manter pelo menos a traçada do castelo. Aqui agora também fizeram um restaurante aqui dentro. Super bonito. Aqui é a entrada. Mas ali para dentro. Ali já é a parte do restaurante. Olha, super bonito. É muito agradável, olha. Caminho aqui no meio desse corredor. Vamos cortar um caminho até a entrada aqui da fortaleza. Olha aqui, olha como é grande, como é alto, né? E tem várias torres. Vamos lá. Ei.
estão fazendo a régua do castelo, olha aqui. Ali tem a ponte. Vamos lá continuar o nosso passeio aqui no Castelo de São Jorge. Depois vamos pegar aquela pontezinha lá e vamos ir até as torres, passar lá por cima, porque aquilo é bem grande, e até as torres do castelo. Bem, agora vamos chegar ali a ponte aqui da dessa fortaleza toda. Vamos passar por aqui. Vamos entrar aqui no castelo. Vamos lá. Aqui é uma porta. Geralmente quando tem essas entradas assim estreitas é cortar a força dos que vierem atacar o castelo. Vamos dar uma vista panorâmica aqui embaixo. Isso aqui é mesmo já dentro da fortaleza. E vamos lá para cima, aquela parte toda lá. Passar por aqui. Subir as escadas. Vamos lá ver. Aqui é a saída. Vamos ver o que tem aqui. Parece que eles estão a escavar alguma coisa aqui ainda. Isso aqui também já é como se fosse um interior, né? Só resta mesmo que ruínas. Vamos lá. Nada assim por aí além. Agora vamos cortar o caminho por aqui e desbravar esse castelo. Vamos subir aquelas escadas. Vamos subir todas aquelas escadas ali. E lá por cima tem mais uma torre ali. Mais uma ali. Fazer aqui uma. Mais uma aqui, enfim, tem muitas torres por aí. Ali em cima também tem mais uma, ali. Então vamos lá escalar essas escadas e começar aqui o nosso passeio aqui. E ter muita atenção que essas escadas são estreitas, olha. E bem altas. Vamos lá pegar essa escadarias aqui. Eu vou já fazer assim, que já pego aqui uma panorâmica, tem que subir com muito cuidado. O degrau é super alto. E vamos aqui continuar.
continuar a nossa saga. Já estamos mais próximo a uma torre. Outra torre super alta. E aqui... olha a altura. É muito alto. Nós entramos por ali, ela por baixo. Vamos agora subir essas escadas aqui. Mais escadas. Olha a altura de cada degrau. Fica bem alto, tem que estar mesmo. Ali em cima tem uma torre muito mais alta. Super alta. Ali tem mais uma torre, olha. Mais uma parte toda de Lisboa. Do outro lado. Tem mesmo uma visão super bonita de toda a Lisboa. Tem mais uma, mais duas torres lá ao fundo. Até a outra torre, né? Tem mais uma vista super bacana de Lisboa. Muita gente hoje aqui. E lá embaixo, mais turistas. Vamos enfrentar mais um. Olha, Silva, vamos subir aqui. Enfrentar mais umas escadas para conhecer mais uma torre, para a gente ver essa vista daqui. A
Olha, uma vista. Nós entramos por ali, passamos ali, olha. Seguimos aí por dentro, já andamos aquilo tudo ali. E olha quantas torres tem por aqui, olha. É bem alto isso aqui. Muito alto. Olha aqui. Estamos entrando aqui no museu, Museu do Castelo de São Jorge. Um espetáculo, olha aqui, as peças de cerâmica. Olha o teto, super bonito. Que eles foram encontrando nas escavações. Aqui até no chão tem telhas, olha, que eles foram encontrando da época. Do período islâmico, olha. Interessante. Bem bonito. Olha que espetáculo. São as peças, olha. Em porcelana. As albedares, olha. Muito interessante. Os azulejos. Azulejo, revestimento de parede.
primeira equipe. Eles foram encontrando, foram guardando e hoje temos aqui uma amostra mesmo super interessante. Olha. É. Olha esse aqui, que espetáculo. Mais cerâmicas, olha. É muita, muita, muita coisa. Olha aqui. Não esqueçam de tocar o sino e vamos ser felizes. Até já! Esse é o nosso passeio. Tinha visto um pintor aqui fazer um trabalho artístico aqui. E agora vamos ver como é que está a pintura. Bem legal. Obrigado por assistir o canal. Dê um gosto. Não esqueçam de tocar o sino. E vamos ser felizes. Até já. Obrigado por assistir o canal. Dê um gosto. Não esqueçam de tocar o sino. E vamos ser felizes. Até já. Temos aqui um cafezinho ali, ó, que eu vou já já para aquelas esplanadas.